como trabalhar em competições mata-mata? Dúvida de muitas pessoas é essa. E muitas pessoas acham, inclusive, que existe uma maneira ultra sensacional de você tratar os jogos de mata-mata com diferença dos jogos normais. E eu tô escolhendo gravar esse vídeo para você para te provar que não. Existem sim algumas coisas que você pode avaliar melhor numa competição de mata-mata, mas em geral nós temos a mesma coisa. São 90 minutos, dois times de cada lado e os dois times querendo ganhar. Algumas coisas que são diferentes de se trabalhar numa competição de mata-mata. A primeira coisa é o must win das equipes. Por se tratar de mata-mata, você tem que ter atenção, você vai ter must win alto dos dois lados. Praticamente igual em quase todas as eliminatórias. Uma outra coisa que é importante é que o mercado de gols de uma competição de mata-mata, ele muda muito de uma primeira etapa para a segunda etapa. Tanto dentro do mesmo jogo, falando mesmo do primeiro tempo para o segundo tempo, quanto em partidas que vão acontecer em duas mãos. Então, por exemplo, uma Copa do Brasil, você tem um jogo normalmente mais under na primeira partida e um jogo mais over na segunda. Isso não é regra, mas normalmente acontece isso. Porque na primeira partida os times vão tentar segurar, por muito provavelmente, embora o time mandante precise do resultado, você vai ter uma das equipes ali que vai tentar não sofrer gols. Na segunda etapa, por mais que isso também vá acontecer, a partir do momento que sai o primeiro gol em si, você tem uma velocidade muito, muito maior no jogo. Então, esse é um grande problema. Se vê muito isso em competições eliminatórias estrangeiras, inclusive, tá? Agora é o seguinte, não tem um jeito de você analisar diferente uma partida de mata-mata. Na verdade, eu faço as minhas fairlines seguindo os mesmos quesitos. Eu avalio lá 7 ou 8 critérios, dou peso para eles igual eu dou peso para uma competição normal de primeira fase, e aí eu vou fazer, no momento em que eu estiver fazendo ali os meus ajustes finos, eu vou considerar um pouquinho mais ou um pouquinho menos de algum lado. O que eu tô querendo te dizer é, não, cara, não vale a pena você mudar o teu método para trabalhar numa competição mata-mata. Por exemplo, você foi lá e trabalhou na Copa Libertadores, na fase de grupos, sei lá, jogos do Boca Juniors, por exemplo. Aí, trabalhou de uma maneira, avaliou os critérios, etc, ok? Aí começou o mata-mata, aí o Boca Juniors vai enfrentar, sei lá, a Laú. Pô, porque é mata-mata, você vai olhar diferente para esse jogo? Você vai olhar outro critério de avaliação? Não. Se você está olhando força, técnica, tática, desfalques, você vai olhar igual para o mata-mata. Não vale a pena mudar o teu método simplesmente pelo formato daquela fase de competição. Não vale a pena. Então, uma dica que eu dou para vocês é essa. É, você tem que fazer ali, de fato, o ajuste fino, mas você não tem que mudar exatamente as suas configurações, os teus métodos para trabalhar em mata-mata, tá? Então, fica aqui o toque, daria para fazer um vídeo de um minuto, mas eu tentei fazer uma reflexão um pouco maior, explicar um pouco mais as minhas ideias. De maneira geral, trabalhe igual como você trabalha com as fases iniciais dos campeonatos, beleza? Espero que tenha curtido o vídeo, se curtiu, deixa o like, se não curtiu, também comenta aqui, fala o motivo, a gente troca uma ideia sem problema nenhum. Tamo junto, convido pra se inscrever no canal, hein, mano? Valeu, até mais!